Bora jogar um. Ninguém de bom. Chamar a menina aqui do poema. Se não for Luísa. Não, normalzinho, eu tô quieto. Meu jogo não quieto. Raiz boa, tá indo aí. dá volta por dentro. Dá a volta por dentro, ele é mais safe que tu. Ele tá ali. Ele é mais safe que tu. Morreu eliminado.
Vê? First Blood. Caralho. Subiu, tá lá em cima, tá lá em cima. Ai. Por favor. Pode que eu tô sem óculos, eu não enxergo nada, tropa. Eu enxergo, né? Mas de longe não, só de perto. Quando eu tô as pernas perto. Tá vendo? Tá nem ranqueada, né? Tá de boa. Tranquilo. Tudo full direito. First Blood. Tá brabo, hein? Esse cara tá tão brabo. Esse cara tá tão sem freio. Abafado pelas kills, olha lá. Esse cara abafado pelas kills. Meu velho. Vai lá, morre tudo. É muito ruim. Vê. Matei. Quatro. Saúde.
Tem muita roupa, não. Tem um pouco. Tô pra botar um gima aí. Deixa eu botar o pé cara desse gelo aí. Me 200 dima. Tem que botar mais. Dá, parceiro, trocar de conta. Ah, não. Ah, minha conta não tem nada não, pô. Minha conta é bem morta. Ah, né? Então não vale nem a pena trocar. Tá de boa. Só não sou gemadão, não. Tá ligado? Só se tu, pelo jeito, tu deve ser gemadão. Eu não tenho nada. Tá ligado? Tem nada aí, só uma dancinha morta. Fica de boa aí, meu parceiro. Ah, não tem nada não. Também, né? Nem carne também já. Gastei um pouquinho também, não vou dizer que não gastei, né? Mas. Não, fica tranquilo aí. Eu tô suave. Se quiser jogar, bora aí. Ou posso ir e joga. Pois é, se a tua gemada. Vou tacar tu, né, pô? Aí trocar. Aqui. Mas posso ir. Tá, depois não conversa. Posso ir e depois nós conversa qualquer coisa. Eu posso ir aí, né? Jogar uma mostrada, qualquer coisa. Tá ligado? Se jogar aí, depois nós joga. Se inscreve aí também, se querer. Sempre faço live aí. Já era. Uma palestrinha, conhecendo novas pessoas. Vai ter todos os caras aqui. Vamos pra onde? Um lugar de lagarto. Coloque tal, ele tá maluco. Ah, já tem gente já, né? Era pra ter pulado antes. Da puta.
Fechou. Nossa! Olha só. Vai dar uma merda. Não tô vendo esses caras. E esse menino, me ajuda, me proteja, mano. Me dá kit! Me dá kit, kit, kit! Tenho nem pra mim, vou dar pros outros. Gente, nossa, meu Deus! Tá traseira. Sandala Barachaia. Um sanduíche. Derrubei. Pode ir lá, gente. É, mas ninguém tá roxo. Fudeu, é que eu tô sem kit. Eu preciso de um kit. Gabriel, eu tô com uma prancha. Gabi, eu tô usando um negócio mó massa, tá? Olha aqui. Não sei o que é, eu já usei isso daí. Prancha? Gabriela, me ajuda. Gente, Jeová, Jeová! Jeová! Ai! É, foda. Quer fechar sozinho? Jeová. Viciei na sentada da loira da xereca rosa. A Gabriela parece um mosquito, cara. Gabi. Que? Você parece um mosquito, tipo a cabra. Quase. Falar assim, eu pareço, pá. Nossa, Carol, pelo amor de Deus, né? Nossa senhora. Nossa senhora. Fama. Fama espalha tiro, cara. Thank you.
Ah, merda, não dá pra fazer o Hulk, caralho. Cacete. Cara, é boot, cara, que nojo. Tô indignado que a Kiaba ganhou aquela olho de peixe. É um morrendo pra outro boot. Gostei, não quero jogar mais. Também não joga mais, não. Foda-se, não dá. Sem óculos é foda. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som. Solta o som. 1900, falta muito pra pegar o nível full do Alok. Cadê aquele outro lá? Esse do... Joseph. Pra correr, mas não corre nunca, né? E lá não acho que não tem diferença, não. É hora do show. E pouco só uma roupa, tá bom. É, ninguém vem. Eu vou falar. É, tropa, os caras ainda trocar de qualquer. Tu tá querendo. Tu quis trocar conta, tá vendo ainda? Tá assistindo? Vou mandar aqui, peraí.
Caratite. Tô seguindo quem, meu Deus? Coisa aqui já. Nossa, a arma que eu mais amo foi isso, minha brasa. Ah, não dá pra avisar que tem cara ali, né? Esqueci que é só boot na parte. É, mas vai saber, né? É só boot, né? Fudiu, é. Não é boot, não. Aqui, esperando esses caras aí. Burguesinho da burguesinho voltou. De longa distância não consigo enxergar. Tá ligado? Se é pros caras não me ver aqui. De longa distância não enxergo. Dá uma zoada. Só pra zoar. E eu não enxergo de longa distância, não consigo. Vou ficar com esse cara aqui. Cadê os caras? Mano, não enxergo, não enxergo. Capa pra ficar ligado. Começa me apertando, não começa a enxergar nada. Sei que eu vim passando aí.
Nossa, é foda. Sim, ops, não dá. Ali é boot. Mexeu direito. Chegou. Você fazer o bolo. É, foda. Tô ferida. Tô com 10 kits. Meu Deus. Então, vem cá. Ah, foda que não enxerga, tá? Ia dar o bug nele, mas não deu. Vem cá, bota a cara. Ai, meu Deus, eu não enxergo direito. Ele vai ter que sair. Ah, mentira. É hack. Hack. Viram, né? Ó, hack fudido, olha ali. Desgraça, hack é foda, né? 2k no filho da puta ainda. Olha só. Que desgraçado, sorte dele é que só tem boot na sala. Ainda sorte minha que eu gravei também, né? Nossa, mano, aqui 2k nesse desgraçado aí. É, tropa, né? Aqui não pode ver, não.
Não é bom. Eu nem percebi esse negócio de. Nem tô olhando ali porque. Estás pegando nível 59, quase 60. Agora 14 já nem peguei, nunca peguei mestre. Quase peguei uma vez, fiquei a 30 pontos do mestre. Daí eu não peguei. Mas eu não, nem tô indo não. Aí eu joguei encado, jogo bem pouco. Não jogo muito. Jogo mais squad assim, essas coisas. Deixa eu ver aqui. Vou mostrar pra vocês. Aqui em cima. Tá aqui no perfil. Ó, na ranqueada. Modo ranqueada, ó, no solo nem joga. Não joguei ranqueada ainda, solo. Aí duo, não tem muito, ó. Taxa de tiro na cabeça é 18%. Derrubou. Eu não jogo muito duo. Eu não jogo muito ranqueado, é bem difícil. Porque, não sei, sei lá. É mais squad mesmo, tá ligado? Tá, deixa eu ver aqui. Mais squad mesmo. Aí aumenta um pouquinho, vai dar menos sumo. É soma de camperar, essas coisas, tá? Tem uns aí com ruxadão. Outros não. 10%. Jogo mais clássico, clássico. É 19. Mas é mais squad. Salário é melhor. 22. Né? CS, vamos ver o CS. E viu? Tá de na cabeça 18, derrubou 300, vitórias 48%, MVP 16, abate duplo 32, eu já fiz um abate quádruplo, mas não contou. Partidas 110, vitórias 53, derrotas. Deixa eu ver, não tô conseguindo enxergar. Quanto por cento é? 1,46% de derrota. Tá bom. Ah, que foda, cara. O problema sim, é o que não dá certo. Era bom que ele. Abate, não sei o que, sacrificado. Susto. Bora.
Um bugadorzinho safado, eu acho. Vamos. De 55 em 1. Nunca gostei de pistola, sempre tiro, sabe? Porque me atrapalha muito. Sabe aqui, que eu viajei. Só uma. Pelo menos matei um, hein? Meu Brasil. Passou da minha noite. Essa pra mim, ó, é a melhor cal que tem. Quer subir aqui em cima. E quando os caras pegam por trás, né? Merda. Não deu pra matar nenhum, não deixaram nenhum pra mim. Pisada. Buia. Mentira. Um só. Merda. Deixaram um aqui pra mim. Essa travesseira. Boa. Excelente. Ah, não. Foi.
First Blood. Tem quase ninguém. Dois só. Eu peguei esse aqui, ó. Aí ele que botar diamante mais. Dez mil, nossa, teve uma época que eu tinha 100 mil a 150 mil moedas, cara. Nossa, não gastava em nada, nada. Aí eu gasto. Upando slot de personagem. Aí eu fiquei com pouco. Aí vou coisar aqui, vou coisar mais. Do jiu-jitsu, eu não curti muito não. Assinatura. Comida de pet, hein? Falar em pet, você deve ver o pet aqui. Nossa, também tinha um monte de comida de pet. Aí depois comprou cachorro, não sei o que, de cachorro, aqui tá zerado já. Aqui não tá zerado ainda. Falta pouco. Isso aqui eu nunca me interessei em comprar. Isso aqui não. Também. Eu tinha. Esse aqui eu achei legal, esse aqui. Esse aqui eu ia pegar, mas. Vai que o cara me ganhava. Eu deixei. Vou jogar uma só.
Ai, deixa eu ver onde é que nós estamos. Opa, chip. Opa, shipyard. Vem com nós, né? Agora tem Thompson na queda. Opa, sobe. Oho, Brasil. Aí fica dando soco se der, né? Até vem, deve ter gente aqui. Deixa eu entrar pra você. Vocês viram que eu deixei passar um gelo aí? Avisem. Eu sou meio cego, não tô vendo. Sou meio cego. Eu nem subi o bagulho. Eu tenho capa daí. Meu HUD tá tudo errado. Tá tudo desregulado. Danadinha, sempre bom, hein? Nossa, minha mão do céu tá muito ruim. Buia. É buia, né, quando fala assim, palavra-chave. Gastante aqui. Só pelo travamento. Aí. Tá foda, vou ter que trocar, vou ter que abaixar um pouco mais o meu bagulho aqui. Acho que eu deixei muita coisa pra trás. É, velho. Deve ter ficado.
Segundo que eu tô fazendo isso, pensando fazer. O cara precisa de coletivo para me achar. Tô bem, cara. Acho que não tem mais. Espera até chupar dura ali. Não, nem desce, né? Eu não vou passar por aqui, né? Não acharam nada. Vou pra lá, né? Pegar um negocinho. Tenho sempre um gelinho. Thank you.
Deus, cara, quer matar cara, tô bem. Começa a me piscar aí fora. Já começa as piscadeiras. Essa porra tá. Piscadeira do caralho. Fala assim. Tá solto.
Ai, meu Deus, vou enxergar, cara. Ah, mentira! Não. Ah, é hack esse demônio? Que porra é isso aí? Ah, não acredito que eu morri com prata, cara. Olha só. Eu não sei, não tô entendendo aquilo. Não entendi aqui o negócio, não. Não entendi mesmo. Não entendi. Morri pra esse cara aí. Eu não morri pra esse cara aí. Eu não morri pra esse cara. Não, vocês viram logo o que aconteceu aí? Eu não entendi. Não, vocês entenderam? Eu não entendi. Putz, olha ali. Ai, meu Deus do céu. Eu não tô entendendo. Ela me deu 3 tiros. Opa. Uia. Tá sentindo a energia? Esse aqui, mas a outra eu passo. Não tem como junto, né? Tem dois conjuntos, né? Tudo que vai voltar. Boa, Teb, subiu. Quem quiser entrar na guilda, né? Tá entrando.
E daí é não, mas. Sou líder, não, diretor, vou ser líder. É, não, mas... Duas horas de live já. 1h16 entrou. Tropa, né? General. Pack, o área azul, não, vamos área azul. Área azul. Área azul vai estar cheio de loot. E os caras vão com nós. Ah, caralho. Ah, mano, não pegou um tiro, mentira. Boa, garoto, vem, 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 vem. Boa, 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 boa. Vem do tropa, que não pegou um tiro no cara. Tem um kit, cara. Ah, na moral, cara. Tá na minha frente. Puta que pariu. Jonas. Ah, mas vai se fuder, cara. Toma no... Ah, pro inferno. Ah, não. Ah, os caras muito louco. Ah, só tira vantagem do carro porque o cara tá sem arma de roxo. Vai se fuder. Tira vantagem. Oh,
Nossa, o pessoal vai de roxo, né? Vou conectar essas coisas. Nada de bom aqui também. Porque todo mundo já tem, já tem. Aqui eu não curti, né? Aqui também os caras já tem. Gatuno eu já peguei. Meu novo personagem eu também tenho esse aqui já. É milagre não. Coisa é, mas tem isso aqui. Esse aqui eu já tenho do outro. Isso aqui feio pra caramba. Isso aqui também feio pra cacete. Já tem o masculino. Isso aqui eu também tenho. Masculino. O Joker também todo mundo tem. Aí esse samurai aqui também. Sei lá, não curti muito. Olha, até que interessante esse samurai, mas como é que eu vou comprar? Esse cara não me excluiu, quem, mano? Buia! Pai, me ajudou a tirar munição. Eita! Oh! Edu, velho! Bunda do papai. Você tá morrendo? Agora eu tô lá no céu. Bonitinho. Para. Eu te amo muito.
Eu, porque você fez isso, Não quero lá. por favor, me ajude. Eu Vou não ter que quero revidar umas 30 mais, aqui agora. eu não quero mais essas coisas. Cai aqui em cima desse peixe, amigo. Eu fudi, né? Tá difícil. Buia. O quê? Um quilo de açúcar? É. Achou R$ 5 aí? Ah, não. É, você acha. O quê? Vai pegar o quê? Isso aqui, bota aqui. Aonde? Ali em cima da geladeira. Eu tô sentindo o cheiro. Bota na, aí dentro do armário, pra te dar mesmo. Pera aí, eu vou ficar pronto aí, ó. O cara levantou e despachado. Eu tô achando que você morreu, eu tô achando mais. Buia. Merda do caralho. Cadê tudo bonitão?
Meu Brasil, não vai que me bote. Meu Brasil, é difícil. Nossa, eliminado já. Aí é foda. Olha o cara na amiga. Ah, mano, que merda! Não fiz isso. Não fiz isso. Morri pra boot, cara. Morri pra boot. Não fiz isso. Merda do caralho. Puta de adabos, filha da puta. Aí é foda. Me ajuda aqui, velho. Me ajuda aqui. Fazer o teu, fazer o meu. Vamos, cacete. Ninguém ajuda nessa porra. Morre, velho. Tá vendo um montão de tiro, não morre. Claro, você viu. Tem meu parceiro. Não ficou parado.
First Blood. Vai se vencer lá na China, meu. Dá dois pro caralho. Ah, vai se foder. Você pode ser essa porra. Tá sozinho também. Ah, esse filho não tá escutando, pelo amor de Deus. Pega, cara, ruim.